A identificação de tipos de madeira em uma floresta é essencial para um manejo sustentável. O Brasil hoje registra mais de 4 mil espécies. E o Serviço Florestal Brasileiro tem investido em capacitação para aumentar também a fiscalização. Toda árvore tem características que auxiliam na identificação da espécie. Algumas têm troncos largos, outras têm troncos um pouco mais estreitos. As folhas também dão pistas de que árvore é aquela. Quando uma planta ainda tem folhas, flores e frutos, até quem é leigo no assunto pode arriscar um palpite. O complicado mesmo é reconhecer a espécie quando ela já foi extraída do meio ambiente. O Laboratório de Anatomia da Madeira do Serviço Florestal Brasileiro, em Brasília, tem catalogado em acervo mais de 4 mil espécies madeireiras e dá cursos de capacitação para os profissionais que fiscalizam o transporte de madeira nas rodovias do país, como Polícia Federal, IBAMA e órgãos ambientais de estados e municípios. No momento que eu tiver um material já cortado ou às vezes até já desdobrado em forma de tora ou em forma de tábua, o que eu vou utilizar para identificar de que espécie veio aquele material? As opções vão diminuindo, mas elas continuam existindo. Então, o que a gente utiliza? A gente utiliza as características anatômicas, que são as células da madeira, para você dizer, esse material aqui veio de tal planta. Então, por que isso é importante? Porque qualquer produto florestal, quando ele é transportado, ele tem que ter uma nota onde diz a origem, da onde que ele veio. Identificar a madeira de forma correta é uma maneira de punir os madeireiros que tentam burlar a lei. Atualmente, 22 espécies madeireiras estão ameaçadas de extinção. Algumas delas só têm o comércio autorizado se forem originárias de plano de manejo florestal aprovados pelo órgão responsável competente. Manejo florestal nada mais é que um modelo que permite a exploração racional da floresta, com mínimo impacto ambiental, para que ela continue oferecendo as riquezas para gerações futuras. Para auxiliar as equipes de fiscalização, um programa de computador ajuda os profissionais através de imagens fotográficas para identificar características, como cor e odor da madeira. E para não restar dúvidas no trabalho de comparação de características, o Serviço Florestal também envia amostras de madeiras brasileiras para os órgãos fiscalizadores. Aqui está informado o nome científico e o nome popular. Então, eles têm esse material como padrão, eles vão pegar uma lupinha e vão olhar as características desse material e vão comparar isso também com as descrições, com as chaves que a gente de identificação que a gente fornece para eles. Então, eles têm aqui um material padrão para ser utilizado como referência.